Vamos, vocês querem me ver? Já são quantos? Calma, calma, olha. Vem me Estamos de volta para as emoções de mais um jogo. Está na vertente masculina, coloca frente a frente as seleções do Moxica de Rabina. Na altura que íamos entrando, presenciámos um golaço da formação de Moxica. E a pronta resposta de Rabina. Mais um. 2-1. Vence a formação do ponto mais a norte do país. Rabina. Marcou por José António. É a 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares, com várias modalidades. Estamos neste momento a acompanhar o jogo de handball masculino, depois de, no feminino, a formação de Cabinda ter vencido a de Malanje por 4 golos de diferença, 18-14. Estamos nos primeiros 25 minutos deste encontro. Primeira parte. O
Mais de 5 minutos de jogo, vence a formação de Cabinda por 3 golos a 1. A congénero do Moxico. Joga o Moxico. Um jogo que adivinha-se bastante disputado. O que é isso? O que é isso? Vai ficar 2 minutos. Júlio Policarpo vai ficar 2 minutos fora da quadra por entrada faltosa. Joga o Moxico. Olha o Moxico. Defende. Atenção, um pormenor. Os Jogos Nacionais Escolares, uma das regras é que só deve ter até 16 anos de idade. Bem, nós vamos observando aqui. Talvez amanhã. É uma das regras, ter até 16 anos de idade. Olha o Moxico, belo problema técnico. Vamos estar livre dos 7 metros. Vamos estar livre dos 7 metros. De facto, uma entrada faltosa. Entrada faltosa a Chipa Capalo. E é ele que vai cobrar-se livre. Chipa Capalo. É alto este rapaz. Está posicionado. Ligeiramente vergado. Remata e marca. Chipa Capalo. 2 para o Moxico, 3 para a Cabinda. Primeira metade do desafio. Olha o remate forte. Golaço de Morgado Pitra. Muita qualidade este atleta. Parece ser federado este. Parece, disse parece. Olha a Cabinda no contra-ataque. Opa! Este rapaz é alto e é pulsante. Meu Deus do céu. Júlio Policarpo. Isso tem quase 2 metros. Olha a Cabinda! Remate nas alturas de José António Mangovo a fazer mais um para a turma do ponto mais a norte do país. É um desafio entre o leste e o norte. Moxico Cabinda. O que é isso, rapaz? Passe para nada, para ninguém. Dalton Celso, este ponta que está com alguma dificuldade para fazer vingar a sua posição. Ataque de Cabinda. Morgado. Joga a Cabinda. Com Edmilton. Poati Capita. E Júlio Policarpo foi travado em falta. O possante jogador da formação de Cabinda. Está a reposto do jogo. José António. Opa, que pormenor técnico. Que pormenor técnico. Daniel Simba Mbunda. Mais um golo da formação de Cabinda. 6-2.
E está a fugir a equipa de cabine, está a fugir. Esta camisola 14 está a meter muita água. O Dalton Celso. No terceiro lance consecutivo que não consegue. Opa! Lá está! Mais um! É falta, não conta o golo. Morgado Pitra, muito veloz. Tem todos os indicadores de um atleta de alta competição. José António, travado e falta. Morgado, é travado e falta. Júlio. Júlio é pivô este. Opa, os passos. José António a cometer um turnover. O ataque é da formação do Mochico. Com Domingos Mauro. Belo golo. Pormenor técnico muito bem conseguido, Domingos Mauro. Musapa Capalo. Edmilson Poati Capita tentava o remate nas alturas, de muito longe. O lance não foi muito bem conseguido. Mais uma falta. 6 Cabinda, 3 Mochico, 3 golos de diferença. 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares. Meu Deus, há uma diferença enorme. Parece o pai que segura o filho ao colo. Quatro, seis, está a encostar a equipa do Mochico. José António. Daniel Simba a falhar. Remate fortíssimo. Chipa Capalo. A fazer o quinto golo da formação do Mochico. Está a encostar. O que houve? Mas ele largou antes, não foi passo, largou antes. Joga no contra-ataque, olha o remate forte, por cima! Olha que a formação de cabine está a ficar sem norte. Como é possível? A província mais a norte do país a ficar sem norte.
Visão. Joga a seleção do Mochico. Pitra. Daniel. A bola saiu, bola saiu. A reposição do lance é da seleção do Mochico, que já reduziu a desvantagem para um golo apenas de diferença. Olha o remate forte. Defende. Por que razão quererá Mochico rematar a distância? Por que razão? Joga a cabida com Edmilson Boatich e Pita. Júlio Policarpo a fazer o sétimo golo. 7-5. É pivô, um pivô pulsante esta formação de cabina. Atende pelo nome de Júlio Policarpo Bado. Quase 2 metros de altura, um autêntico armário este jogador. É um livre a favor da formação do Mochico. Chipa a servir o seu colega. Na ocasião, Gabriel Pecela ia fazer mais um. Não? Não chegou a contar. Continua 2 golos de diferença, 7-5. Vence a formação de cabine do Mochico. O confronto entre o leste do país e o Ponto Mosa Norte. Os vizinhos. Um desafio entre os vizinhos da Zâmbia e da RDC. Duas províncias fronteiriças. Uma faz fronteira com a Zâmbia e a outra com o Congo. Jogo Mochico. Vamos ter um livre dos 7 metros. Chipa Capalo é o marcador em serviço. É muito alto este jogador. Está inclusive vergado. Posicionou, partiu e marcou. A treinadora do cabina solicitar um time-out. Ele, se você não correr bem, ele também não vai nos sair mais. Se vocês correrem na rede, ele vai querer. Mas agora estão andando. Cada um com seu ombro. Quando soltou a bola, vai de repente, fecha. O homem vai fechar para aqui, está a Nicolás, mas não dá. É fechado. Vamos embora. É por aqui, está a Nicolás. Vem aqui. Vamos jogar. Nós somos Mona, cada time. Aí! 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 Cabeça! Jogador!
Portanto, vamos a jogo e sai a jogar a equipa de Cabinda. Olha a Cabinda com Morgado Pitra. Remate por cima. Mais um. Edmilson Poati Chipita. Ou melhor, Capita. A fazer o oitavo golo para a formação de Cabinda. Contra 5 do Mochico. Que vai para o ataque. Remate. Golo. Gabriel Pacela David. Ai, falta perigosa, perigosa. Policarpo. Morgado Pitra. Remate travado. Sem jogar a equipa do Mochico. O que é isso? Isto é uma parede de betão, este pivô do Cabinda. Seis a oito. Mais um golo. Um golo anotado por Gabriel Pacela David. 7-8. Reduz para um golo de diferença. Cabinda, mais um. Edmilson Poati Capita. De time out ou não é isto? Penso que estamos em tempo de intervalo. Estamos sim em tempo de intervalo ou é time out? Ficamos sem perceber, não temos cronómetro a mostrar o tempo, mas penso que é tempo de intervalo. Exatamente, cumpri 10 minutos de intervalo, daqui a bocadinho voltamos para os outros 25 e últimos segundo tempo deste jogo, segundo do dia, nos masculinos, entre Cabinda e também Mochico. Voltamos daqui a pouco. O Chuchu fecha o 9. Você fica por baixo com aquele outro o alto. Para todo o bloqueio dele, que aquele, o gordo. Fica não tem nada. O gordo vai estar comigo. Vai estar comigo. Tá vendo o 9, o gordo e o 11. O gordo deve ser um 10 escudos pequeno. Eu sou lapalhado de novo. Coach, vou sempre estir e na finta. O 9 é de quem? Mas os teus colegas não estão a saber entender a aplicação. Essa aí, você.
de ouvir o que dizem os treinadores às equipas. Ah, eu já vos disse, eu estava a fazer uma defesa alta. Ah, vocês sabem jogar de um para um. E deve existir. Eu estou a falar. Tu estás a olhar para onde? Muita calma. Estão entendendo? Acertar a defesa, tá? Formação de cabida. 14-14. Despertou a formação de Mochico. Já tinha inclusive passado no marcador. José António Moçango. Mais um golo. Mocuenda Lucas, 15 para o Mochico, 14 para a Cabinda. Quem diria? Quem diria? A formação de Cabinda perde por um golo de diferença. Já esteve a ganhar de 4. Passos bem visíveis. O que é isso? Daniel Binda. Devia ter soltado a bola mais cedo. É forte este pivô, é forte. Mais um empate no marcador. Volta a passar à frente a equipa do Mochico. Morgado Pitra tentava penetrar a zona para violar a baliza do Mochico, mas foi travado em falta. Vamos ter um livre a favor da formação do ponto mais a norte do país. E vai jogar reduzido. Não consegue. Jogo Mochico. José António Moçango a trocar a bola com o seu colega. Recebe novamente José António Moçango. Perde, mas o árbitro diz que já tinha havido falta. 16-15. Estamos na segunda parte. Daqui a bocadinho termina este jogo. Quem vai ser o vencedor? Esta é a questão que não se quer calar. Um golo de diferença, 16-15.
Mussongo. Bom problema técnico. Está a ser muito mastigado esse jogador. Está a ser muito mastigado. E vai ficar 2 minutos fora da quadra, sim. Inácio Domingos, Chimpanzo. Mussongo! Golaço! Espetáculo! E ele diz, calma, calma, calma. Espetacular. Olha o José António, remate por cima. Atenção a este pormenor. Há poucos minutos do fim. Remate forte e defende. Belo pormenor técnico. Belíssima rotação deste jogador. É incrível que a província mais a norte do país está sem norte. Ambição desmedida, ambição desmedida. O Gabriel Pacella tem que perceber que handball é uma modalidade coletiva. É uma modalidade coletiva. Livre dos 7 metros. É tão somente o que a equipa de cabine tem de fazer. Tem um pivô muito forte, tem que cavar falta para o livre dos 7 metros. Não está a conseguir pelo jogo exterior, tem que conseguir no interior. Cavar as faltas para ter penalti sempre. Vamos a isso, Morgado Pitra. Camisola 7. Morgado. Pitra simulou, partiu e marcou. Mais um da turma de Cabinda. 16-17. Mas é uma seleção de Cabinda que, não obstante de estar no ponto mais a norte do país, está sem norte, Cabinda. Ataque falhado da formação de Moxico. Olha o Morgado Pitra a trocar com o seu colega. Recebe novamente Morgado. E o empate no marcador. 17-17. Moxico que se põe a pau porque pode ver a reviravolta neste jogo. Olha o Moçango. Remate forte, defende. Mas já havia falta. Já havia falta. Olha o lance, Bigado. Que é isso, garoto? De facto, ele faz passos, mas depois de largar a bola. Remate de longe. É desespero. É desespero. Ele não tem necessidade de chutar a esta distância. É desespero. E a seleção de Cabinda pode passar à frente. Passos, sim senhora. Muito turnover nesse jogo. Olha o Moxico. Vai fazendo o ataque organizado. 17-17 no marcador. José António Mussango. Mussa. Meu Deus, o que é isso? Bola presa. Zé António não compromete. É muito bem dotado tecnicamente este jogador. José António Mangovo. Mais um empate. Vamos ficar no Ora Macas Tu
ora marco eu. E quem cometer menos erros sai daqui vencedor. Joga a formação de cabido. Olha o remate forte. Mas é travado. Chipa Capalo. Mussungu. Mussangu. Olha o contra-ataque de Cabida. José António Mangovo a não comprometer. Tem a oportunidade de empatar. Precisa de uma falta. Livre. Ser o livre dos 7 metros. Chipa Capalo a não comprometer. Mas o empate. Belo golo, belíssimo golo. 20-19. Defende. Antes houve uma falta. Já cobrada. Mais um empate. Ora marcas tu, ora marco eu. Vinte. José António Angovo é travado em falta. Já penetrava para rematar. José António chuta nas alturas, por cima. Perde a oportunidade. A equipa de Moxico pode passar novamente à frente do marcador. Vai um ataque organizado. Epa! Este rapaz é muito bem dotado tecnicamente. Não. É falta. Sete metros. O marcador de serviço atende pelo nome de Morgado Pitra. 9 na camisola. Vai posicionar-se. Partiu, simulou, rematou e marcou. 21-20. Chipa Capalo. E defende. A poucos minutos do final do desafio, se a equipa de Cabinda marcar e fazer 2 de diferença, a de Moxico vai ter muita dificuldade para contrapor. Muita dificuldade. O árbitro foi conferir o tempo. Sai a jogar, Morgado. Corre. É veloz. Remate forte. O que é isso?
Terá havido um choque naquele lance. O Morgado está estatelado na quadra. A equipa médica deve entrar em primeiro lugar. Contra-ataca. Mais uma falta cavada pelo pivô. Timeout a pedido da treinadora da formação de Cabinda. Mais um timeout. Falta pouco tempo para terminar este jogo. A treinadora vai querer dizer que precisam de marcar mais um para saírem como vencedores deste encontro. Vamos ouvir. Vamos jogar. Segundos. Vamos jogar na falta. Segundo, vamos jogar na falta. Se estiver a te pressionar, não solta a tua bola, só vai quando você sabe que eu tenho certeza que essa vai à baliza. Por favor, não vamos. Morgado, o Rick, Canal, vamos. O Júnior, o jogo já está terminado. É com calma. Tá? Aqui. Calma. Aí! Olha o Mochico no ataque. Precisa marcar para repor a igualdade. Olha o Mochico. Acabou o jogo. Acabou. O árbitro assinalou dizendo que terminou. Lança tentativa da equipa do Mochico, defende. Agora sim, acabou. A formação de Cabinda vence por 21
a 20. Bem, terminado o desafio na vertente masculina, depois de termos acompanhado os jogos nos femininos, a seleção de campeões 21-20, sua congénere do Moxico, dizíamos aqui é um o ponto mais a norte do país e o leste, seu levou melhor a do norte. Vamos ouvir então a professora Conceição Songo, é treinadora de cabina. Professora, gostamos que fizesse um resumo deste jogo. Ai, muito. Muito, mas no final vencemos. Na reta final os meus conseguiram se concentrar um bocadinho. Não foi fácil o jogo. Houve uma disputa mesmo que um marcava, outro também marcava. E há momentos que a equipa de cabinda passava à frente, o Moxico vinha, empatava, passava um bocadinho, também conseguíamos ir mais além. E até o apito final conseguimos vencer pela experiência, né? Nos restava aí alguns segundos, 19 segundos, e a bola estava na nossa posse. Tive que pedir um time-out, esse time-out, e conversei com os miúdos que gerissem os 19 segundos que faltavam. E está aí, o resultado é ao nosso favor e valeu-nos a pena o jogo de hoje. Segundo atletas, pelo menos nos meninos, a intenção é que a cabinda leve para casa a taça, numa classe como na outra. Eu acredito que toda a província que está dentro de... Todas as províncias que estão aqui em Malanja vieram com um objetivo. Mas ninguém consegue definir quem e quem será campeão. Então, no decorrer de jogos, porque ainda falta muitas jornadas, aí é que vamos descobrir quem vai levar a taça. Então, não posso dar uma perspectiva que depois, no momento certo, será uma outra província. Mas o objetivo é sempre levar a taça. Obrigado, sim. Ouvíamos a treinadora da seleção de cabinda, Conceição Songo, ela que é treinadora quer na classe feminina como também na masculina, venceu por 21-20 a seleção do Moxico. Foram as transmissões em direto nesta 11ª edição dos Jogos Nacionais Escolares que decorrem na terra da Palanca Negra Gigante, com a TV Belas a levar as emoções destes desafios nas mais variadas modalidades. Fazemos aqui uma pausa que é merecida para
o devido almoço e no período da tarde voltamos com mais transmissão direta a partir do pavilhão Arena Palanca Negra Gigante. Vamos trazer as emoções da bola ao cesto. É apenas um ponto e vírgula. Voltamos daqui a bocado.